siga em frente. Esqueça isso. Ele encontra uma nova rota. Faça o retorno. Siga em frente. Recalculando. Quando possível, faça o retorno. Recalculando a rota. Faça o retorno quando possível. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.